É o K-pop, pop coreano, is de a conocido a nível internacional Y para mostra, los milhões de vistas que seus vídeos tienen em YouTube, mid, 895.982, ante la euforia causada por la ayuda, que Coreia le dio a México, ganando ali a Alemanha em ao mundial, te presentamos las 5 bandas mais famosas de K-pop. BTS, debutaram apenas em 2013, pero já se apresentaram em Los Grammy, ganaram em Los Billboard Y, foram invitados ao programa de Ellen DeGeneres, Super Junior. É o passado abril esta banda reuniu a 22 mil personas em La Arena Cidade de México. Se criou em 2005 Y reincido nominados em Los Teen Choice Awards Y Los MTV European Music Awards Big Bang. Com quase 12 anos de história, esta banda de AIS conhecida como una de las lindas del K-pop, incluso la revista Time Los Lamo, la promesa mais grande de la música coreana, Girls' Generation. Foram o primeiro grupo de jovens asiáticas em lograr que 5 de seus vídeos superaram os 100 milhões de reproduções em YouTube, o Wonder Girls. Aunque este grupo se dissolveu em janeiro de 2017, tras de se dejaram giras internacionais Y la venta de milhões de discos. Mas informação em MSN, em afición, Coreia es minoria anti-México, vídeo de medio tiempo, has clique para ver el vídeo completo, vou ver a reproducir vídeo SIGOINT el torpe e hilarante plen de ruída de istos. Ladrones o homem.tv é o jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris em las muestras de alta costura de Paris e esperam com interés los desenos del modista Maxime Simons. É o jovem desenador se ha propuesto renovar la casa de moda a Zaro, DW.com igual e canta um pouco de seu próximo tema e Y éxito. Visita no extro sítio web, http://bit.ly/2nt2wz5 e marra em televisão, cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 29 minutos. Configuração desativado HDHQS Delu em afición, Coreia is minoria anti-México em afición, Coreia is minoria anti-México medio tempo ver mais vídeos compartir TWITTAR compartir correu carmirar próximamente é o torpe e larante plen de ruída de istos ladrones homem.tv 0 hora e 59 minutos é o jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris DW.com 4 horas e 46 minutos igual e canta um pouco de seu próximo tema Y Long éxito, e marra em televisão 1 hora e 41 minutos balancera interrompe transmissão de Sheila é Universal 0 hora e 49 minutos assim começaram é o ano 2018 Los Famosos é o país 1 hora e 31 minutos Times Up, Las Estrelas de Hollywood se unem contra os abusos Euronews 0 hora e 56 minutos Azuki é o Erizo com 300 mil seguidores em Instagram é o país 0 hora e 46 minutos é o baile angoleno que está conquistando é o mundo BBC Mundo 1 hora e 23 minutos Príncipe Harry entrevista a Obama é o Universal 1 hora e 1 minuto primeiras vestes complicadas Abuelito sobre hoverboard bus vídeo 0 hora e 37 minutos em La Playa também se hacen obras de arte, bus vídeos 1 hora e 5 minutos ES 2017 é o ano que transformou a Hollywood para sempre, Bang Showbiz 0 hora e 57 minutos estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar bus vídeos 0 hora e 43 minutos Star Wars uma casa sem MDD em Taquila na vida na AFP 0 hora e 51 minutos Kevin Spacey, outro símbolo de abuso sexualizado em Hollywood Bang Showbiz 0 hora e 50 minutos Una pareja de buceadores se casa Bajo é o água câmera une 1 hora em ponto SIGOINT Eleva toda a cobertura noticiosa de MSN A tu celular Y siga-nos.